pessoal, aí na sua casa ou na sua sala de aula, tem alguém que vive gritando? Oi, pessoal! Cheguei! Bom, aqui é o baú. Ah, não grito não, Pepita. Eu só falo alto. É diferente. Ah, tudo bem. Só que hoje, pessoal, nós vamos contar uma história muito legal de uma menininha chamada Rita. E o nome da história é Rita Não Grita. Essa história é da Flávia Muniz e do Walter Ono. E a Pepita vai ser a Rita. Vamos ver? Vamos! Essa é a história de uma menina. Vou contar como ela era. O nome dela é Rita Magricela. Além de ser gritadeira, ela era muito tagarela. Você gosta de passear? Eu amo passear! A tal Rita Magricela tem nariz arrebitado e sardas por todo lado. E um cabelo engraçado com uma fita amarela. Ok. Essa Rita Magricela, a tal da cara magrela, tem uma mania esquisita. Vive fazendo birra. Ah, não! A confusão começa no café com pão. Se a Rita quer mais pão e a mãe diz que não, pronto, já abre aquele bocão. Ah, mãe, eu quero mais pão! Esse pão está pequeno! Eu quero mais pão, mãe! Depois da merenda, a chateação continua. Rita escolhe a sua roupa que vai brincar na rua. Ah, não! Esse short está apertado demais! Eu não vou usar esse short! E esse vestido? Ele não cabe mais em mim! Ele está muito apertado! Eu não vou usar esse vestido! Eu não vou! É tanta reclamação que a mãe nem aguenta. Rita fazendo fita e batendo os pés no chão. De novo, abrindo o bocão com aquela choração. Sua mãe vive pedindo: Rita, não grita. Mas a Rita, nem dava bolas. Ah, eu já disse que não quero, mamãe! Não quero! Oh, não! E sai danada da vida. Novamente na escola, sai fazendo birra. Bastou esquecer a borracha ou a ponta do lápis quebrar, logo a Rita começou a gritar. Ah, eu quero um lápis, uma borracha também, por favor. Mas a Rita nem dá bola para os amigos da escola. Nas brincadeiras da escola, os outros não tinham vez. Não adiantava virar a cabeça e nem contar até três. Rita queria a sua amarelinha. Queria sempre ser a melhor. Ai, é minha vez, ora! Não! Sou eu! Oh, não! Eva! E se alguém dissesse não, vinha mais berração. Me dá! Não! Me dá! Não! Eu quero! Me dá! Não! Me dá! É meu! Não! Sai! Eu quero! Não. Me dá! É meu! Ah. Os amigos já não aguentavam mais a gritaria da Rita e resolveram
dar um fim naquela mania esquisita. Eu vou bolar um plano de ação para a próxima vez que tiver gritação. Logo no dia seguinte, foram brincar de amarelinha. Quando chegou logo a vez da Rita, a pedrinha caiu fora da linha. Foi aí que Rita avermelhou, arregalou os olhos, encheu a bochecha de ar e quando ela ia gritar, o amigo logo se mandou, sumiu, desapareceu. E quando Rita Magricela ficou com um grito engasgado, não tinha com quem gritar. Não podia espernear. Ficou muito chateada com aquele berro grosso entalado no pescoço. A partir daquele dia, a Rita Magricela foi percebendo o que acontecia. Na escola, para brincar de pega-pega, esconde-esconde e de pega-bobão, não chamavam mais a Rita, não. Eu quero brincar! Eu quero brincar! Me deixa brincar! Eu quero brincar! Ah, eu quero brincar! Me deixa brincar! Nem para pular corda, jogar peteca e fazer bola de sabão. Ela podia espernear, berrar e abrir o bocão que ninguém prestava atenção. E a Rita sozinha, sem jeito, com aquela falta de graça enroscada no peito, foi ficando triste, doente, emburrada, sem querer conversa, sem querer comida e sem nada. Foi aí que o seu avô chegou trazendo um lindo presente. Era um jogo da batata quente. Rita pulou de tanto contente. Logo chegou os amigos, com vontade de brincar. A brincadeira tinha que a batata passar. Todos tinham que passar a batata e fazer de tudo para a batata não pegar. A batata quente foi passando, passando e nada de parar em ninguém. Foi aí que, bem na hora que chegou a vez da Rita, a batata quente vem. Oh, não! E então, desanimados, todos esperaram acontecer o que já estavam acostumados. O bocão aberto da Rita gritando para todo lado. Mas aí, garotada, aconteceu uma surpresa boa e engraçada. Em vez de fazer isso, Rita arreganhou a boca numa bela gargalhada. Os amigos ficaram impressionados, mas logo também acharam engraçado e continuaram animados. A Rita descobriu algo bem esperto e não ficar irritada com algo que não dá certo. E hoje, cada vez que acontece de algo sair errado, a Ritinha Sardenta, de nariz arrebitado, não faz pirraça, nem fita, nem grita. Pode acontecer qualquer coisa, até ralar o joelho no chão. Ela acha tudo engraçado e leva na gozação. E para as coisas ficarem difíceis, procura logo uma solução. Rita deixou pra lá essa mania de gritar à toa e resolveu viver a vida numa boa. Uau! Você já ficou de mau humor?
já, Pepita? Eu já. Mas a mamãe conversou comigo e ficou tudo bem. Pois a história que você vai ver e ouvir a partir de agora se chama Olivia e o Mau Humor. É a Pepita que vai fazer o papel da Olivia, né? E eu vou fazer vários personagens muito engraçados. Essa história, pessoal, é do Thor Freeman. É uma história muito, muito legal. Presta atenção. Olivia estava de mau humor. Aquele não era um dia bom para Olivia. Oh, não! Oi, Olivia! Você quer brincar com o meu novo brinquedinho? Não! Esse brinquedo é para bebês! Não é, não! Olá, Olivia! Olha só! Você gostou do meu novo chapéu? Não! É grande demais, molengo demais, igual uma panqueca! Ah, não é não! Uhum! Oh, não! Quanta bobagem! Olha só essa lata boba! E essa flor boboca? Oh, não! Olha lá! O bambu do Juca! Ei, Juca! Você é muito ruim de bola! Você não pega nem resfriado! Não sou, não! Aí, realmente, Olivia ficou de mau humor. Chega, ah, não precisa gritar. Lá na frente, a Olivia encontrou a Lola. Olá, Olivia! Nossa, que menina mal educada! Olivia fingiu que nem ouviu. Olivia chutou uma pedra. E de repente, viu uma loja de doces. Olivia entrou na loja e ficou lá um tempão. Conversou com o dono da loja. Foi respirando, respirando. Foi se acalmando. E ainda ganhou um pote de jujubas. Uau! E lá se foi a Olivia, caminhando e muito feliz. Que dia ensolarado! Olha só que árvore linda! Ai, ah, essas borboletas fofinhas! Oh. Olha lá! São os meus amigos! Olá, amigos! Está um dia lindo, não? É, a gente tá de mau humor, a gente tá de mau humor. É, nós estamos de mau humor. É, sim. Nossa, calma. Me desculpe por vocês estarem assim. Eu vim conversar com vocês. E se vocês quiserem, eu posso até dividir as minhas balinhas de jujuba com vocês. Assim, os amigos foram conversando. E desculparam a Olivia pelo seu mau humor no começo da história. E no final, ela ainda disse assim. Ah, vocês estão com sorte por eu estar aqui para animar vocês. Essa Olivia... Uau!
você estava de mau humor e depois de ter assistido esse vídeo você ficou, ó, feliz, alegre e com o humor lá em cima? Então, se você tá com o humor lá em cima, deixe o seu super like! E se você não está inscrito no nosso canal? Se inscreva! Se inscreve! E aí, se inscreveu?